Sabe o que você tem que fazer? Pera aí, ó. Aumentar a distância. Furar o bar, pro ar vazar o bar, velho. Ele tá fazendo pressão pra baixo. Vai descer, vai ter que descer e passar de lado. Deixa eu ajeitar a bandeirinha do bar. Pirata, tio, é pirata no bagulho. Sai de perto, nós vai tomar seu drone. Nós vai tomar seu drone, mano. É o drone pirata, mano. Os mãos é isso mesmo, tem que fazer o barco furado. Você entendeu o que eu falei? Entendi. Tá vendo? Eu não sou burro. Eu só não sei esse negocinho aí. Acho que eu vou precisar pagar uns vídeos. Tá? É, melhorou, mas não melhorou muito. Tá viu cortado, mano. Não melhorou muito. Melhorou. Você consegue dar a volta? Vê se você consegue dar a volta. Não posso. Não posso. Que bateria? Quem tá montando a bateria? Tem bateria porque tá verde. Teria que ter LED nele. Ah, o lance é apagar as luzes, né? Não, teria que ter LED nele. Pra onde ele vai fazer o... Não é de novo o navio, né? É, senão o que tem que aparecer seria o navio, né? É. Pagar um pau. Olha o vai passar carinha. Vai dar um relo. Traz pra cá pra mim poder filmar aqui. Você consegue jogar aqui? Como é que faz para diminuir a oscilação? Esse balanço aí. Vou usar. Aí fica melhor, né?
só eu manter o curso dele andando, tá vendo? É. Passar aqui do nosso lado. Oh, aí foi legal. Ficou legal, hein? Mano, eu joguei minha luva aqui. Luva? Ó, vem pra cá aqui que eu quero. Pousa aqui. A linha, calma aí, deixa aí embolar a linha, não. Foi, eu queria aparecer. Mas não, agora é de verdade, tem vontade. Vamos lá ver o. Mas, pessoal, cuida das coisas, aí a gente vai ver os gritos. Gente, cara gostoso, ó. Cara pilota muito. Quando eu crescer, eu quero ser igual a você. Levando o drone para ficou mesmo. Não tem a descarga que ele precisa, sacou? Tá ligado, não precisa trimar nem nada. Nada. Quando a luz vermelha fica ligada direto é que ele bindou. Por enquanto não tá bindado não. Ó, agora bindou. Bindou? Bindou. É só voar. Só voar, igual um quadrezinho. É igual, quase não tá invertido. Nada. Seu cachorrinho de estimação, né? Olha! Um disco voador! Olha o disco voador! Olha o dino voador!
Ó o Dino, man. Ó, mata o seu amigo, mata, mata. Aproveita ele aí, ó. Aí, Dino, Dino, você tá virando um anjo. As aurelas estão chegando, Dino. Olha lá, você tá coroando ele. Coroa. Dino, você está virando um anjo. Olha aí em cima de você. Olha o rego do Dino. O duro que ele vem em forma de cruz mesmo, né? O negócio é... Olha... Você é ignorante, sabia? Você é meio ignorante. Você faz umas manobras radical. Os caras não gostam. Nossa, eu vou derrubar o Dino. Acabou com o Dino. Nossa, mano. Nossa. Botou os ventos na cara do Dino. Nossa. Tadinho do... Do micro. Peraí, peraí que eu vou pegar. Acho legal que parece uma nave. Olha ele aí, olha ele aí, olha ele. Uhul. Tudo bom? Uhul. E aí? Pera aí. Mãos free, cara, olha o cara, meu. Mãos free. Mãos free. Tá paradinha, né? Tá, beleza? Tá bom.